programa Multimídia na telinha da sua TV Verde Vale, primeira TV do Cariri, diretamente do Cariri Garden Shopping. Isso mesmo, terça cultural, nós viemos para essa grande cobertura. Todas as terças-feiras do mês de janeiro, você vai contar com apresentações culturais. E é com grande alegria que nós vamos conversar com Christian Nunes, ele que é dos Cabras de Lampião. Isso mesmo. Toda a galera do Lampião tá aqui hoje, Christian. Tudo bem? Tudo bem, Marcelo. Toda a galera em peso, né? Essa maravilha de evento aqui. É, pra mim tá sendo uma novidade, porque eu nem sabia que existia, né? E, cara, tô adorando. A gente nem começou, mas já dá pra sentir assim na vista da galera aí, né? A ansiedade de que a gente começa o evento. Né? É, justamente. Eu acho que também todo mundo, por conta do traje, não é, Christian? Todo mundo chama atenção. Opa, é bem interessante, né, Marcelo? Isso aí. Christian, quantos anos na estrada já com os Cabras Lampião? Marcelo, é, dia 23 de outubro agora completou 10 anos, 10 aninhos. 10 anos, que maravilha. Então, e o repertório é o mesmo ainda? Então, a gente sempre muda um pouco, né, Marcelo? A gente procura sempre tá dando uma modificada, porque a gente não sai da área do autêntico mesmo, né? Mas aqui e acolá a gente coloca um blocozinho de MPB, né? Uma coisinha que não... A gente não toca música de duplo sentido, né? A gente, só falando pra galera que tá curtindo aí, os Cabos do Lampião, o programa de Marcelo, né? É, a gente toca o autêntico Ropé de Serra, mas a gente toca Dorgival Dantas, né? A gente toca Fagner, Zé Ramalho, Geraldo Azevedo, Ritmo de Shot, pra dar uma quebradazinha, né? Não ficar naquele autêntico, autêntico. E o que é legal é que são todos instrumentos bem autênticos também, não é? Com certeza, com certeza. A gente... Triângulo, zabumba. É, a gente colocou um baixo agora pra dar mais um peso, né? E tá usando também a bateria. Né? Hoje, infelizmente, o nosso baterista não pôde vir, aí o Edinaldo tá quebrando o galho pra gente. Maravilha. E vamos deixar um telefone de contato, os Cabras de Lampião, 8844-2351 e 9660-6329. É isso mesmo? Com certeza, Marcelo. Muito obrigado aí pela sua cobertura sua. E, cara, eu sou fã do programa de vocês, viu? Maravilha. E eu sou fã dos Cabras de Lampião. A gente quer desejar muitos e muitos anos de estrada aí pra vocês. E contem com o programa Multimídia, que a gente tá junto. Com certeza. Eu vou estar sempre perturbando vocês. Obrigadão. Obrigado, obrigado. Boa apresentação. Fique ligadinho, programa Timim, diretamente do Cariri Garden Shopping, terça cultural, os Cabras de Lampião, pra você. Fique ligado. Eu não vou.
aí um pouquinho o tempo, né? Ou seja, vamos relembrar um pouquinho, vamos fazer de conta que a gente tá em Clima de São João e a gente vai fazer assim, ó. Yeah.